Fala galera do YouTube, quem fala é o Charles para mais um vídeo pro canal Charles Gaelzer. Hoje eu vou estar fazendo Clash Royale, estamos de volta e como eu tô na Arena E9 e eu também ganhei Caçador Azar. Eu vou estar mais trazendo vídeo daquela série Minecraft, né? Mas não vai ser hoje. Esse vídeo foi improvisado porque não dá pra gravar vídeo. Não tá dando certo muito. Nós vamos ir e confiar, né? Vou jogar uma em dupla. Batalhando, tô muito afim. Que eu tô ganhando, mas perdendo de volta. Daí eu não tô afim, sabe? Hoje eu vou mandar uma salve pro Gabriel Gamer, meu parça. João Vitor Alves, meu parça também. Lucas, do canal Lucas Gamer, para você se inscrever. E Pedrox, também se inscreve lá. Então vamos aqui, já fedendo. Tá trovejando. Agora vou defender isso aqui, né? Dá meu caçador. Tá louco. Daqui a pouco você vai à internet. Se eu clonar isso aqui, vai dando. Eu clonei errado. Desligar a internet, tá tenebrosa a coisa. Já vai bem ligeiro esse vídeo. Que depois eu gravo o resto. Continuar, porque não vai dar assim. Não sei, galera. Não vai dar pra gravar. Falou, então, porque não tá dando certo. Vai estourar a internet. Falou. Eu continuo com esse vídeo. Tchau. Falou. Tá tenebrosa a coisa. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Tá tenebroso. Falou. Tchau.